Papo llevar número 34, respuestas sinceras para preguntas azedas. Solta viñeta y vamos con Bill. Bienvenidos más una vez, amigos y amigas, a al Cocktail Channel. Mucho placer, yo soy el Puma. Y en un capítulo de hoy estamos aquí inaugurando el capítulo 34 de un oso de Bar. Es un um segmento, un um espacio donde ustedes mandan preguntas, yo respondo, ustedes me colocan a veces en una sala justa, pero yo intento responder todo el mundo. Lo único que no respondo es Puma, que você acha del canal X, Puma, que você acha del perfil Y, Puma, que você acha do, sei Será, esos perfil que ustedes conocen ahí. Gente, não dá para ficar respondendo esses perfis por dois motivos. Um, não quero dormir bem, não quero ser xingado por ninguém quando estou dormindo. Não quero que ninguém xingue minha mãe, meus antepassados, meu pai. Estou fora disso. E outra, vocês já percebem: se vocês seguem a linha aqui do canal, vocês entendem perfeitamente e conseguem separar a picaretagem da internet, as pessoas que acham que sabem, de quem realmente sabem. Então. No respondo sobre otros canales. Ahora, si ustedes quieren me preguntar, Puma, ¿qué es mejor, ese hum o ese otro? Puma, ¿ese jean de esa marca esa... Ahí, tranquilo, respondo con mayor placer. Está combinado, beleza Entonces, cualquier pregunta relacionada a otros perfiles, otras personas que hagan contenido indiferente, si son muy buenos, lindos o una porcaría, yo estoy fuera. ¿Está? Del resto, puedes mandar Braza ahí en suas preguntas que yo respondo a ustedes con el mayor cariño y placer y intentaré responder a todo el mundo. La no, semana pasada, en el último Papo de bar, el papo fue bien diferente porque hablamos al respecto de una cosa que acontece mucho en eventos, que a la solicitación de un perfil modelo. No basta ser un bartender, você tem que ser modelo. un bonitona, para trabajar en muchas empresas. y una vez que eu fiz esse vídeo, recebi mensagens inclusive de empresas. De donos de, empresa, de empresas que trabalham com esse perfil, eles quiseram argumentar comigo que são os clientes né, que pedem bartenders modelo, não a empresa, e visto que os clientes querem modelete nas suas festas, no seu casamento, nas suas aniversários, nas festas que são promovidas por eventos, querem pessoas bonitas atrás do bar. E eu falei: hum, que beleza, bela maneira de você né, fugir da sua responsabilidade. Porque eu sempre preço e falo por aqui que o mais importante dentro desse mundo do bar é a hospitalidade, é a cordialidade, é a habilidade técnica, é a velocidade e um conjunto de outras coisas que realmente vão fazer um evento dar certo. Tá? Então o papo vai por aí. Várias pessoas também me perguntou já estou com alguns orçamentos de festa para negociar aí, se eu faço eventos, e oficialmente, se oficialmente sim, eu faço eventos. No próximo mês, já em agosto, divulgaremos que nós faremos eventos e começaremos com eventos. E já temos várias datas agendadas. Então, se você está aí <coughs> acompanhando quer o Cocktail Channel na sua festa, manda um orçamento. Tá? Manda, entra em contato comigo pelo Instagram, pelo e-mail, enfim. Está o site, né? no site tem todas essas informações. E bom, eh, último papo de bar tem algumas perguntas, né? logicamente, mas foi muito direcionado esse papo aí de modelete. Eu sempre falei que está cheio de modelete fracassado que se acha bartender, mas, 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 eu sempre falo que não me interessa se a pessoa é bonitona pra caramba ou bonitão pra caramba. O que eu sempre vou diferenciar uma pessoa da outra é primeiro palavra, caráter e depois postura profissional, tá? Então, vai por aí. Vamos lá! E respondendo algumas perguntas, a grande maioria das pessoas falou diretamente aí sobre como funciona ou. sobre que já se sentiram atingidos por essa mecânica que as pessoas têm de avaliar profissionais para trabalhar no bar apenas pela aparência. Não concordo, mas, enfim, muitas pessoas falaram sobre isso. Então, aqui, bom, dá para mandar abraços para muita gente, porém. Me doy que noté muchas preguntas para seguir esa línea de raciocinio de Papos de Bar. Entonces, vamos aquí a algunas preguntas de Instagram, que voy a abrir de preguntas y e de esa manera voy a poder responder todo el mundo que mandó preguntas por lá. Ustedes aprovechen y e me acompañen en no Instagram si aún no me acompañan. Entonces, vamos allá. Roló López 90. Puma, ¿cuál es la diferencia de la coctelería de Internet? para a coquetelaria dos bares. perfeito muito boa pergunta porque o que eu acredito que a internet proporciona é conteúdo, tá? Uma vez que as pessoas criam conteúdo, indiferente se é um vídeo com um celular, indiferente se é um puta de um estúdio gigante por alguma multinacional, as pessoas geram conteúdo. Entre essa geração de conteúdo, ao meu ver, todos nós precisamos filtrar o que nós queremos ver, né? Por exemplo, eu tenho uma grande é, eu dentro estar nas plataformas que estão mais em alta. né Estou aqui no YouTube, vocês me veem muito no Instagram como perfil pessoal. Vocês veem o um perfil onde praticamente eu não apareço, que é no perfil do Cocktail Channel. E também estou dentro do TikTok. É, Para mim o Instagram é perfeito, porque lá eu consigo segmentar o que eu gosto de consumir. Então eu vejo meu feed, sabe, procura no feed, aparece coquetelaria, muito coquetel. Aparece churrasco, adoro carne, amo carne. E aparece um pouco de futebol, que é o que eu acompanho. Né? quando tem alguma luta, alguma coisa que eu gosto, aparece por aí. Acompanho muito pesca submarina, né? pesca de apneia. É, sou mergulhador, amador. Concurso, né? mas amador, no trabalho não tenho isso como profissão. Então, minha, minha busca no Instagram é linda. Já no TikTok, eu percebo que você acaba navegando e você vê coisas que você não interessam a você. Então o TikTok para mim é muito aleatório e te manda conteúdo do que bem ele entende. Então o algoritmo é meio estranho, sabe? Eu Tem coisas que eu não quero ver, tem coisas políticas que não me interessam, tem coisas que estão altas na internet e o TikTok quer te mostrar, quer te bombardear o tempo inteiro. Então assim, para mim a grande diferença da internet, da, da coquetelaria na internet e da coquetelaria em bares é que você segmenta, tá? E, para mim, a coquetelaria na internet, eu, eu utilizo muito minhas plataformas digitais como uma extensão do meu trabalho. Muitos clientes vêm daqui da internet. Por qual motivo eu acredito que as pessoas acabam vindo e se tornando clientes, como numa consultoria, num treinamento, num curso, num evento, se eu estou aqui na internet? Por uma questão simples: porque eu na internet e me posiciono. Eu falo que drinks cheio de leite condensado são uma porcaria, eu falo isso abertamente, eu não gosto. Quem goste, beleza, vai lá morrer com sua diabetes, enfim, se você gostar desses doces aí, tá tudo certo hoje em dia. né? Eu não sou eh, partidário de shots, por exemplo, por isso que vocês aqui no canal dificilmente veem shots. Eu sou completamente contra shots com fogo em cima. Por qual motivo? Porque já vi muita merda acontecer nos bares, gente se queimando. Ah, mas puma só queima um pouquinho, beleza? Só queima um pouquinho. Mas dependendo do líquido que está sendo colocado fogo, se ficar em contato com a pele por alguns segundos a mais, pode já criar uma um, um acidente, uma queimadura de algum grau sério, né? Então assim, eu entendo que a gente trabalha diretamente com um dos maiores modificadores de personalidade, que é o álcool. Eu entendo, eu sempre falo Pra sempre eu sempre tento aqui estimular o consumo responsável das pessoas né? Eu sou pai, um dia meu filho vai ter 15 eu sei que eu sei que não é legal, mas a gente começou a viver antes dos 18 anos. Eu que eu vou comentar para o meu filho não é o que eu vou ensinar ao meu filho. Então eu penso que se eu, hoje em dia na internet tem uma certa posição né? uma certa palavra que pode ser mais subida é porque eu sempre me posicionei de uma certa maneira. Eu sempre quis trazer para vocês aqui na internet um conteúdo mais profissional, porque foram as coisas que eu falei na palestra do BCB. Eu sei perfeitamente o que viraliza na internet. Eu sei. Vai por mim. Eu sei o que viraliza. Então assim, viraliza esses é Nutella para caramba, leite condensado para caramba, eu sei que é comum e é popular, né? Eu sei que viraliza ainda mais e por favor entenda o argumento, meninas que estão aqui me assistindo. Eu sei perfeitamente que se amanhã faço um vídeo numa piscina, com uma camisa um pouco mais apertadinha e duas garotas de biquíni do meu lado, o vídeo vai viralizar, né? Assim como você vê esses exemplos em canais de fora do país e não duvido muito até que comece a acontecer aqui no Brasil também, tá? Tentar sexualizar, acho que a palavra é essa, né? Sexualizar o conteúdo. Então assim. Hoje em dia, vocês me veem aqui né, via internet, via seu sua celular, seu ATV, enfim, onde vocês têm acompanhado o computador, e vocês, eu sempre tento me procurar, me preocupar para passar uma imagem, uma identidade. Como é que vocês veem aqui? Eu, é puma que alguém vai me conhecer e estreitar minha mão na rua? Sabe? Mais descontraído, gosto de dar risada, gosto de curtir, cara, mas eu tenho um perfil profissional. Difícil, cara. Acho que nunca vocês vão me ver fazendo um story na minha redes sociais, bêbado, é, virando shot no meio da, da noitada de um evento, como eu vejo muitos casos. Aí eu te pergunto: eu sou policial para ficar fiscalizando o que outros vão postar? Não, mas vai por mim. Se hoje em dia eu quero essa captação de clientes, de pessoas que acompanham aqui e se tornam clientes, é porque eles entendem como eu quero ensinar a coquetelaria, sacou? Então, assim, na internet é muito aberta. É, você pode viralizar com um vídeo amanhã, mas saiba como você quer viralizar e, pra, e se um vídeo chega a viralizar, como você vai querer que esse vídeo se torne amanhã, talvez uma fonte de renda, como você pode ver esse vídeo para criar negócios, como você pode realmente segmentar o teu conteúdo, sabe? Então eu vejo a internet assim. Já num bar é diferente, porque num bar é, é muito mais fechado. Existe um ambiente, existe um público, algo, existe um ticket médio a ser trabalhado de custo de produto. Então, por exemplo, quando eu apresento aqui um coquetel, como apresentei alguns dias atrás, chamado Last World, em que utiliza Luxardo Marrasquino, Green Chartreuse utiliza um bom gin de preferência e suco de limão, eu sei perfeitamente que não é todo mundo que vai conseguir replicar nas suas casas, porque é um, é um coquetel de um custo super alto. Assim como eu também entendo que eu preciso mostrar a coquetelaria que pode ser acessível. Está aí o caso do coquetel, como por exemplo, Caipirinha Caipira, que é feito com limão, limão cravo ou limão rosa, tem vários nomes, Eh, as, xarope de azúcar y coñac y Dreher, coñac y drejer, que no es ni coñac eso ahí, ¿no? Más una bebida popular, donde ¿no? las personas van a sentir más identificadas, donde las personas van a poder parar, pensar y falar caramba, yo consigo hacer eso? y así entre otros cocktails, ¿no? La internet aquí me posibilita que yo esté un día mostrando un Bite Your last Word, eh, en otro día pueda presentar un Trinidad Sour. Mas ao mesmo tempo, aqui na internet, eu posso ensinar como fazer um bom gin tonic, um bom mojito, um bom um bom, um bom, margarita. Então, são das coisas que a internet proporciona, diferente de um bar fixo, que você acaba fechando um pouco mais um conceito com preço, valor e técnica, espero, para seu público. Né? A internet é um pouco mais ampla. Né? Então, é assim que eu vejo essa dinâmica entre o bar, a coquetelaria na internet, a coquetelaria eh, física, Rô Lopes, e parabéns aí pelo seu vídeo que bateu 1 milhão e 200 lá no TikTok, mandou bem demais, brother. <laughs> Gustavo, underline, Silvino, underline, Puma, precisa macerar o hortelã para fazer o mojito? A palavra macerar, por muito tempo eu mesmo, Puma, utilizei, mas a palavra macerar tem a ver com manter um produto em infusão para absorver sabores. Sabe quando você pega aquelas cachaça, quando você vai num alambique e tem aquele garrafão gigante de cachaça com figo, com maçã, com abacaxi e açúcar? Isso é uma maceração, tá? Tecnicamente, no que nós fazemos dentro é, o nome correto para chamar quando você acaba esmagando, apertando a hortelã é amassar. A minha sugestão é sempre amassar muito levemente antes de tentar ativar a erva coloque na sua palma da sua mão estica a erva tapinha, seco que vocês gostam e aí você coloca dentro soltar de um tapa já ativa a erva e já começa a despertar e soltar aroma e sabor então não não é preciso ficar amassando nem rasgando porque tem o, tem a grande chance de você acabar eh, amargando o seu mojito tá Joe Underline Mendoza, coquetel para o dia do rock, hoje é dia de rock, então, cara, vamos simplificar a vida. Whisky com pedra de gelo e também Jack and Coke, tá? Não complique sua vida. Marcia Evangelista 30, Puma, qual a bebida que é recomendada estar na geladeira e não na prateleira? Marcia, las bebidas recomendadas para estar en la geladeras son todas las que tienen su composición vino. Entonces, bermuchis precisa ficar en la geladera, Lilet precisa ficar en la y bermuchicinto, dry precisaría ficar en la geladera. Y e ahí la mayoría de las otras bebidas son opcionales. Filipe.galindo 353. Puma, ¿cuál es su opinión sobre la coctelería en no nordeste brasileño? La coquetelaria está evoluindo en no Brasil entero. É claro que muitas pessoas falam, ah, Puma, tudo acontece em São Paulo, tudo acontece em Rio, tudo acontece em Minas, tudo acontece em Curitiba. As marcas, logicamente, elas têm um budget, um valor aí de investimento para eh, tentar dominar um pouco mais o mercado e tentar expandir aí as suas marcas. E infelizmente, eu assim, primeiro, felizmente o Brasil é muito grande, porém, infelizmente as marcas acabam colocando mais dinheiro em alguns polos. Né? Como que eu vejo a coquetelaria no nordeste? Com muita evolução, muita evolução. Ainda existe um, um perfil muito mais adocicado que aqui no, no, no sul-oeste do país, mas está em evolução eu, e estou torcendo para que mais pessoas consigam ver o canal. Mais uma vez o Felipe.Galindo353 e na sua opinião as empresas devia, deveriam investir mais no Nordeste vejo muitas pessoas com potencial, sim, mas novamente cai no papo que acabei de falar. Brasil é muito grande e as marcas acabas, acabam investindo mais onde tem mais poder de lucro. Né? Mas tem algumas marcas tentando fazer treinamentos né? para mais lugares do Brasil e tentando sair só do eixo sudeste, que é o grande forte. E onde sai o ponto de distribuição e também onde estão as marcas. É né? importante entender isso. A centralização sempre faz parte dos negócios e as marcas de vida não são diferentes. Então, por esse motivo, acabam investindo muito mais aqui. Final de campeonato, São Paulo. Final de campeonato nacional, São Paulo. Sempre São Paulo acaba, centro, acaba sendo o centro neural, neurológico de todos os eventos e de todas as ações que as marcas fazem normalmente. Mas gostaria sim. De ver mais marcas apoiando muito mais o Nordeste, o Sul, o Oeste, o desenvolvendo o Brasil como um todo. né? Pablo ECT, o começo é sempre mais difícil, ou se tiver determinação, aprende fácil. Pablo, eu vejo muito que tudo depende do quanto você realmente quer. Né? Eu já falei aqui, eu sou um moleque de quebrada. Eu sou um menino de quebrada que está ainda atrás dos seus sonhos, assim. Para mim, o único lugar em que dinheiro vem antes de trabalho é no dicionário, né? Então, assim, precisa sonhar, precisa planejar e precisa fazer acontecer. Sonhe grande, planeje em detalhe e faça acontecer, né? Sonhar, gente, eu sempre falo, sonhar para passar um final de semana na praia do litoral da sua cidade ou sonhar para passar o final de semana em Cancún? Dá o mesmo trabalho. Em Cancún, em Maldivas, na Tailândia, dá o mesmo trabalho. Sonha grande, mas planeje ver o que você vai sonhar. Tenha medo dos seus sonhos. Dream, plan and do it. Eu sempre falo isso. É, 74 Convivar. Puma, quais são para vocês marcas super, super valorizadas? Ah, para mim, algumas marcas super valorizadas são algumas que investiram muito, muito dinheiro e ainda investem né, em marketing. Por exemplo, não, não falando mal, não me, não me mal interpretem. Mas, por exemplo, Absolute aqui no Brasil é vista como uma marca super premium de vodka. Né? E Absolute deve ser das melhores vodcas estándar do mercado internacional. A qualidade da Absolute é fantástica, mas dentro do seu patamar. Querem uma, um, um vodka da Absolute de melhor qualidade? Está aí. Absolute Elix, Um baita de um produto. Sensacional. Mas esse é o vodka premium de Absolute. Né? Então, existem muitas marcas va super valorizadas. <laughs> Por exemplo, muitas pessoas olham para Johnny Walker Red e falam que tem 7 anos. Né? 7, 8 anos, é um mito aí. Não, Red Label tem 3, 3 anos e tem 3 anos. Né? Ponto. Só que, logicamente, se já está essa ideia no coletivo das pessoas que tem 8 anos ou 7 anos. Se a marca do nada pega lá e coloca o 3 estampado, do nada as pessoas vão se sentir mal, vão se sentir enganadas. Mas foi uma mentira que foi muito bem contada uma estratégia de marketing, eu não sei ao certo. Mas são marcas super valorizadas. São boas, são boas. Mas dentro do pensamento coletivo acabaram se tornando, para mim, super valorizadas. Né? É, Edu Alves 2000. Puma, você já utilizou o aperitivo Saint-Remy? Saint-Remy tem base de maçã. Utilizo muy poco, no soy muy fan de la marca, pero sí podemos presentar alguna cosa aquí. Eh, Edu Alves, nuevamente, 2000. Aprovetó el Prime Day de da Amazon, vi Larios Gin por 40 y e Larios 12 por 50. Eh, no acabé comprando nada, acabé comprando otras cosas no bebidas, porque me que estoy bien de bebida, entonces no precise más. sí, ustedes tienen que aprovechar as promoções da Amazon aqui, sempre no vídeo eu acabo deixando o link de compra de todos os produtos que eu recomendo e utilizo. E assim, dessa maneira, vocês têm que aproveitar dias como o Prime Day, ou as promoções da Magalu, do Mercado Livre e aproveitar e ir comprando suas bebidas aos poucos, tá? Não precisa sair correndo <coughs> investindo muito dinheiro. Humberto Underline F Júnior Puma, o que você acha da Associação de Bartenders do Brasil? Também conhecida como ABB. Cara, eu vou te falar... Eu vou te falar, eh, Humberto, que eu já fui, já competi o Campeonato Brasileiro de Coquetelaria. Acho que foi lá em 2010. Eu tinha acabado de chegar, talvez 2010, no máximo 2011. E lá na, ocasi na ocasião desse, desse campeonato eu vi um negócio muito estranho. O campeonato aconteceu em Guarulhos e assim que a gente chegou lá estava o barulhinho né, por trás das câmeras que o ganhador do campeonato seria o bartender do hotel, onde foi o evento. E bom, eu, eu dei ouvidos surdos a isso, eu fui lá, fiz minha apresentação junto com outros, vários colegas, né, bartenders, e dito e feito, ganhou. Então achei muito estranho, né? E aí um, tenho um tempo que eu fiquei contra, bebei pra caramba. E eu tô, isso aqui é super transparente, tá? não estou cortando nada da história. E um tempo, tipo, até critiquei, achei, achava muito estranho que a gente não tinha acesso às planilhas de, de notas, não tinha acesso à avaliação. E aí, em 2014, 2015, eu tentei ajudar, fui como juiz né, no campeonato para tentar ajudar. Fui lá ser juiz técnico. E aí fiquei um tempão assim me aproximar da ABB, da Associação de Bartenders. E aí, esse ano aqui, eu, eu pensei, pô, como, pode, como posso ajudar ao desenvolvimento da coquetelaria e logicamente uma das maneiras de ajudar é você doar seu tempo e colocar lá seu nome também como um juiz então uns dois um mês e meio mais ou menos antes eu tive uma reunião com alguém de fora e estava lá também o presidente da BB Paulo Jagows e aí eu perguntei do campeonato e falei pô deixa me passar a data que se der eu me organizo e tento tento ir lá ajudar como juiz e me senti super bem indo lá ajudando como juiz sabe é, tentando melhorar as coisas que eu achava, tem muito tempo atrás, erradas, né? De não mostrar as planilhas, de não ser transparente com, com as notas. Não é que não existia transparência, mas vai comigo, concorda comigo que foi suspeito para caramba esse campeonato, né? Do nada você chega no campeonato, o cara que fala a todo mundo que vai falar, ganhar, ganha. É estranho. Mas enfim, dessa vez eu tentei colocar meu grãozinho da areia. Logicamente eu fui como juiz imparcial para todo mundo que se apresentou na minha bancada e tentei ser o mais correto, né? já antes que os competidores se apresentavam já dar algumas dicas para eles para eles conseguirem se desenvolver bem na apresentação deles então fui parcial com todo mundo não consegui ficar até o momento da premiação diretamente mas eu vi que a ele vai pro panamericano e tem um outro senhor que vai pro mundial então tentei ajudar Agora que você me pergunta como você vê a ABB, eu acredito que falta um pouco, sempre, tá? não é, não é crítica nem nada, mas acho que uma atualização é muito boa, né? para estar sempre antenado no que o mercado está querendo ensinar para os profissionais que procuram entrar na área de maneira profissional. Então, hoje em dia, acho a Associação Bartender assim, que está fazendo seu trabalho, né? Essa seria a minha resposta. E o último seria Lucas Paralis. Cóctel gasificado ou o futuro do bar. Como fazer sem exagerar? Cara, a gente não, não é o futuro do bar. O grande lance é que até, até pouco tempo atrás a gente tinha Gin Tonic, Cuba Livre. É Dark and Stormy e qual é outro gasificado? Gin and Gin, que seria Gin com Ginger Ale, que sempre foram gasificados e você ficava preso apenas aos sabores que a indústria permitia, né? Refrigerante de laranja, de coca, de Fanta, laranja, coca, limão, Sprite, tônicas, água com gás. Hoje em dia entraram no mercado algumas marcas, algum gasific... algumas marcas que têm gasificadores. Então, basicamente você consegue criar um xarope, colocar uma porção de água e criar seu próprio sabor gasificado. Puma, isso é uma vertente. Sim, tudo que acontece na Europa chega aqui com dois anos de diferença. Às vezes um pouquinho menos. Então, já era algo que estava acontecendo muito na Europa até que chegou uma marca e hoje em dia está aqui que espero. En breve por tener una parcelita, tener aquí un gasificado también, quién sabe. ¿Eh? Mas su gran cilance es que no precisa perder la mano también. ¿eh? Ya mucha gente perdió la mano algún tiempo con las espumas, ¿eh? que acabaron haciendo esas espumas que parecen un cucumelo, parecen un bolo de chanchili. Mas en fin, son las cosas que yo no concordo, no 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 echo legado, no gusto, la textura. Mas acho que dosando bem as coisas dá para mostrar bons produtos para os nossos clientes e é para isso que a gente entra atrás do bar. Né? Ou também para quem você está na sua casa, o que você mais gosta é que você prepare um bom coquetel na sua casa e que os seus amigos, suas amigas, suas convidadas e convidadas gostem do que você está preparando, sabe aquela felicidade de... É, preparar um coquetel e a cara de surpresa, falar, nossa, que bom, como ficou legal isso game Isso é fantástico para mim, são é das coisas que me motivam. Eu sempre falo, tenho muitos amigos que odiavam mojito, até porque no mercado mojito é difícil achar um bom mojito, é, é difícil achar boa coquetelaria, né? E depois de que, que acabam experimentando meu mojito, curte mojito. Só que agora eu criei um mostrinhos, né? Porque agora as pessoas ficam viajando para outros lugares do Brasil e ficaram mais acostumados com o mojito do Puma. Mas, enfim, são das coisas que ajudam e desenvolvem no mercado, né? Não tem nada melhor que eh, passar um coquetel para seu amigo, para sua amiga, para o seu cliente, para seu convidado ou convidada e ver a reação de falar, nossa, como esse coquetel é bom, experimenta, olha isso. Pô, é maneiro demais, eu gosto. É uma sensação que também vê muito o chefe de cozinha, né? prepara um bom prato tal, na hora de comer, uau, oh, bluh, né? mas faz parte da experiência. Amigos e amigas, não se esqueçam que vocês podem deixar aqui sua pergunta para o próximo Papo de Bar, espero ter respondido todo mundo, né? e deixo para todos vocês convidados a se inscrever no canal, deixarem seu joinha que é super importante. Y activar el sininho para no perder ninguna notificación sobre el contenido que presentamos aquí para todos ustedes. No se olviden de nos acompañar en nuestras redes sociales. Estamos presentes en Instagram y también en Facebook. Ustedes me encuentran también en TikTok, como mencioné anteriormente. Y es eso. Aprovechen y suscríbanse al canal si aún no lo han Dejo para todos un beso, un abrazo virtual. No se de dejar su pregunta aquí para el próximo Papo llevar y nos vemos la próxima semana. Chao.